E esse Aleiquete acha que eles tinham razão. Tudo que me deixaram foi essa medalha que eu pensei que bastasse para comprar uma garrafa. Para que servem as medalhas? Ah! Responda. Para que servem as medalhas? Na guerra todos são companheiros. Então, quando voltam para casa, ninguém se importa. Você não. Você é um homem sabido, hein? Sabe o que fazia? Depressa. Boa noite. Tirá-lo daqui. Stafford. Stafford. Sargento, onde está o senhor? Milt, Jones. Ei, Ed. Você pode ver os outros? Não, daqui não. Isso aqui não vale nada.
Ora, assim é diferente. Eu vou comprar assim que você traga ela aqui também. Esse aí é um bom relógio. Eu paguei um bom dinheiro por ele. Sente-se. Sente-se e coma. Seus dados são viciados. Experimente estes. Ele disse para você comer, não é? Quietos! Não gosta de música ao jantar? Não tente isso outra vez. Desculpe. Cinco. É a sua vez, forasteiro. Vai mostrar eles, hein, padrão? É isso. Sete. Você ganhou. Obrigado. Ele é amigo meu. E é generoso também. Ninguém pode bater nos dados ou com as armas. A Quake uma noite não dava nem para encher as mãos e ele pegou 20 homens em 10 segundos. Mentiroso. Oh, não tem nada para rir. Estou falando a verdade. Talvez não fosse 20, mas havia pelo menos 10. E 10? Nem vai contar em 10? A nem quer que pode. Ele pode ver no escuro, ora. Você é mentiroso, hein? Acalmem-se, vocês não podem entrar. Fiquem aí todo mundo, é impossível até que o xerife chegue. Vamos, minha gente, acalmem-se. Eles fizeram um trabalho perfeito, profissionais, hein? Com certeza. Não tem dúvida. O que é que vocês esperavam que roubassem os trocados que estavam dentro do cofre? Eu sei, mas assim como é que nós ficamos, hein? Para trás, todos vocês. O que aconteceu, afinal? Eles pegaram o cofre, vem até aqui. Não entendi nada do que aconteceu. Vamos, Jane. Vamos dar uma volta. Você nunca deu nada a ninguém, não é mesmo? E eu fui escolher você no meio de todos. Não leve isso a mal. Só estou de passagem. Calma, calma. Por favor, eu vou explicar. Mulligan, vá até o comando do regimento e fala o coronel Rapid para vir aqui falar comigo imediatamente. Deixe passar, deixe passar. Eu preciso de voluntário. Eu sei. Helmer também está procurando. Vamos embora. Ei, Sam, você deve chamar o comandante do regimento, hein? Naquele cofre estavam 100 mil dólares. Pertencentes ao exército. Ah,
Parem! Parem! Collins, você vai para Los Palos. Os outros vêm comigo para a fronteira. Eles limparam todo o banco, hein, Jenny? É, limparam mesmo. É, eu queria ter aquele dinheiro. Eu ia beber uísque até me afogar nele. Oh! Ei, vocês! Vocês aí na carroça! Voltem! Voltem! Não existe alguém que atire a metade desta distância. Nós já revistamos tudo, coronel. Nem uma pista. Então só nos resta notificar o general Perkins. Deixe que eu dê uma olhada por mais uns dias. Senhores, alguém por aqui perdeu um cofre? Eles não foram muito amáveis quando eu disse para trazê-los de volta. Tudo em ordem, coronel. Foi realmente um golpe de sorte, coronel, trazer o cofre de volta. Eles não são daqui. Ei. Eles eram de St. Louis. Escute, senhor, eu tenho um prêmio que lhe pertence. Tome conta dele e providencie o dinheiro. Estar com sede depois desse trabalho, certo? Uma carroça, um cofre pesado, é? E sete homens. Um ótimo trabalho. Antes eram sete homens e agora sete corpos. Sete, com os dados. Deu trabalho para levá-los. Eu não gosto de sepultar ninguém, mas da próxima vez eu vou ajudar. Você atirando e eu carregando, ok? Aí, compadre, Caruxa não tem medo de cadáveres. Eu vi montes deles, desses soldados. Que tal isso, hã? Em Richmond, uma batalha que durou 9 dias, o exército me deu uma medalha. O que valem essas medalhas hoje? A vida hoje não vale nada. Você já disse isso.
Quanto o senhor quer? O senhor sabe. 2.000? 5.000. Está bem. O sargento Keller vai lhe trazer o dinheiro. Ei, você poderia ter pedido mais dinheiro. Afinal, estava com todo o dinheiro deles, todos os 100.000. E o México tão perto para ir para lá. E você negocia com uma mulher e acaba com um sujo 5.000 dólares. Vendendo-se para a lei. Pode ser sujo, Carucha, mas é legal. É, mas se fosse eu que tivesse planejado o roubo, levado tudo, visto o dinheiro, e você viesse atrás de mim para me parar? Uma faca assim é melhor que seja de um amigo. Seu amigo que você procura? Gostaria de encontrar dois. Dois? Ei, Alequer! Não gosta dele? Que tal, hein? Está bem? À vontade. Assine aqui. Um homem que aparece na cidade e de cara arranja 5.000. Muito interessante. Número 7. É o melhor da casa. A porta depois da minha. Vai ficar por aqui? Só estou de passagem. Ah, nunca se sabe. Você também está de passagem? Estou. Sabata. Eu quase que não o reconhecia mais. Por causa do cofre? Se você estivesse em meu lugar, o que é que teria feito? Eu? Ficava com dinheiro. Você estava fora de ritmo. Stengel, desta vez você errou. Tentando roubar 100.000 dólares só para comprar terras onde um dia vai passar a estrada de ferro, tudo por causa de sua cobiça e para satisfazer sua mania de grandeza. E você tentou este golpe de doido. O risco era grande demais. Eu comprometi minha posição por isso. E também o Ferguson. Não foi? Tudo o que eu sei é que vou deixar a cidade. Não. O coronel não vai ficar quieto. Ele vai investigar, é claro. Ele vai saber de tudo.
Só um momento, juiz O'Hara. O senhor nunca saiu de Doherty. Stengel, não faça isso. Está bem. Assim é melhor. Vai ficar aqui como todos. Oswald. Eu quero que tome conta dos irmãos da Virgínia e sua carroça. Sim. Não foi lá muito bom, hein, Oswald? Mau negócio. É exatamente por isso que estou aqui. Mas nós fizemos nossa parte, como dissemos. Não se preocupem, o patrão sempre paga. Oswald. Sim. Temos que nos livrar daquela carroça. Já mandei 3 homens. Eles sabem o que fazer com ela. Ei, o que é que você está pensando? Uma gangorra e um acrobata e você pode entrar no banco. Ah, um acrobata? A janela de cima. Pegue o prêmio do exército e dê-o fora. Não procure encrenca. Aqueles acrobatas tomaram parte no roubo. E depois desapareceram. Ei! Saia já dessa carroça. Quem diabo é você? Pode ser seu coveiro. Isso explica tudo. Entre. Todos os homens com talento especial e com força superior devem comandar os indivíduos inferiores. E então? Tudo está sendo feito.
Russell, eu gosto de viver a vida da maneira mais emocionante. Pois a vida somente vale quando você pode olhar a morte sem ter medo. Realmente, eu gosto disso.
Aonde vai agora? Andar um pouco. Ei, Sabato, olha aí, Kek. É melhor sair então. Tenho a impressão que precisa de nós. Ah, o Alequete já está lá. A Londres, Paris. Como eu sonho com elas. Desde que eu era criança. Ah, e ainda agora sonho. Ah. Uma vida melhor. Dinheiro. É o que precisamos para cair fora daqui. E Banjo, se você tivesse posto as mãos naquele dinheiro, estaríamos a caminho da Europa agora. Você e eu juntos. Sempre juntos, sempre. Não! Banjo, o que é que foi? Está doente? Não, não é nada. Estava sonhando. É sonhos, sonhos. Somos uma boa dupla, você e eu. Pelo menos sempre temos alguma coisa para fazer dinheiro. Você arranhando esse estúpido Banjo. Ai. Já é dia. Aonde você vai? Banjo! Até logo. Eu não posso falar desse jeito. Quanto vai me custar o que você quer me dizer? $200. Eu tenho uma dívida em Denver e estão procurando por mim. Por isso estou aqui. Sei tudo o que se passa nessa cidade. Stenger não quer pagar seus $20.000. Ele não quer, né? Como é que você sabe? Os homens falam muito enquanto namoram. É. O fato é que nem o juiz O'Hara, nem Ferguson vão pagar. Ah, é? Eles pensam que suas exigências serão sempre mais altas. Mais altas. Como tudo que estava no cofre, talvez. Aonde você quer chegar? Oh, eu não quero chegar a nada. A ideia é sua. É arriscado. Você não quer sociedade. Oh, você me deve $200. Andar por aí é útil. Desculpe, senhora. Thank you.
Se Stengel queria me convidar para jantar, por que ele não veio para fora e não falou? Deixe os 30 mil com o juiz O'Hara. Vou lhe dar tempo até às 8 da manhã. Muito generoso. Acho que sim. Está vendo, Banjo? Eu falei para não se preocupar com ele. Eu conheço esse homem. E onde está meu dinheiro? Vamos, meu dinheiro! Ah! Logo haverá dinheiro bastante para todos. Tudo que eu fiz foi acreditar em você, certo? Você não acredita em Sabata? O que pensa que eles vão fazer? Nada. Estou esperando. Pagar não, não vão pagar não. É melhor ir passear ou eu vou ter que pagar seu funeral. O
único que podia nos entregar ao exército era Oswald, e ele foi eliminado. Nada temos a temer. Esse homem não tem provas contra nós. Está enganado, Ferguson. Ele sabe tudo sobre nós. Eu sei o que estou dizendo. Se ele é funcionário do governo, então... Ele é nada. É um vagabundo atrás do nosso dinheiro. Antes, 10 mil. Agora, 30. Vai custar muito menos livrar-se dele. O que precisamos é de uma pessoa de fora. Eu acho que conheço alguém. A pessoa certa. Só tenho um pequeno trabalho para seu filho. Eu vou tratar disso. Quanto vai pagar ao rapaz? Exatamente $1.000. 500 agora e o resto depois do trabalho. Quem é que está esperando? Vá! E volte aqui hoje! Sharkey, andam dizendo por aí que você bebe demais. O álcool pode fazer tremer sua mão. Estão vendo aqui os galhos? Olhe. Não teria sido bastante. Senhor, eu devo dizer, até o senhor chegar aqui, Doggett era bonita e calma. O demônio veio com você. Não sou eu a dizer. Pergunte ao padre Brown. Pergunte ao Aliquete aqui. Quando eu parar de rir, você estará morto. Nascer bem melhor. Espere um momento. O xerife estava aqui. Foi para se defender. Eu vi. Fique aí que eu vou precisar de você. Espere, espere. Queria saber onde ele vai acabar. E onde você está? Estou do lado dele. Por enquanto. Eu espero. Maldita minha mãe que me deu a luz, e meu pai, e meu irmão, e toda a família. Que tal? Eu vou riscar esta. Eu ganhei em Richmond. A batalha dos 7 dias é de prata. Pegue a banjo. Uh-uh. Nada.
nem é de prata. Vou jogar com você o que vai receber de sabata. Ah, está certo. Então, 10 dólares. 5 mil. Vamos apostar na pele de sabata. Eu quero ver o que ele vai fazer. Sente aí você, seu nojento. Quem? Eu? Nojento? Abra essa. Quase sem barulho, hã? Ele chegou muito perto de um nojento todo especial, hã? Agora o padre Brown tratará deles também. Ele já perde muito tempo dizendo missas para os mortos que ninguém paga. Legítima defesa, hein, senhor Ferguson? Sim. Eu vou dizer para o xerife. Eu não sei o que fazer. Pode ver que sabata não é bom cristão. Diga-lhe que vá à igreja o mais cedo que puder. Sim, padre. E agora você também. O que há com você? É, honestamente, padre, tudo não passou de um acidente. Um pouco quando é preciso. Só faz assim no lugar de não. Cheio de vento, hein? É do exército. O padre Brown quer falar com você.
Padre Brown? Queria me ver? E então, padre? Olhe, meu filho, o que está fazendo não é bom para você. Não é justo. E não é humano. Se tivesse vindo me ver mais cedo, talvez tivéssemos evitado esse banho de sangue. A vida é um dom do Altíssimo. É uma coisa sagrada que deve ser respeitada. Padre? Sim, eu peguei um resfriado. Sim? Eu causei muita encrenca ultimamente. Por isso, gostaria de oferecer alguma coisa para o senhor. Obrigado. Anjo, o que está acontecendo aqui? Tocando um requiem ao Padre Brown. Ele não precisa de você. Nunca se sabe. Os caminhos de Deus são infinitos. Está vendo fantasmas agora? Eu lamento por Padre Brown. Aquela tosse acabou de matá-lo. Bem, 30 mil. Nos dê mais um dia. Claro. Por 60 mil. Que tal? É muito dinheiro. Mas dei para ele. Nós precisamos de tempo para juntá-lo. Não temos tanto dinheiro.
Pensem nisso. R$ 60.000. Amanhã. Ao meio-dia. Em Los Palos. Vamos pagar a ele, Stengel. Assim vai nos deixar em paz. Ele nunca vai parar de nos chantagear. Eu fui estúpido por não ter procurado o homem certo. Está sempre no bar. E se chama Banjo. Sabemos que Sabata está muito bem, Dogerty, mas e você? Estou esperando. Está esperando o quê? Que alguém lhe dê uma pilha de dinheiro para você tocar este banjo? Não acontece nesta cidade. Você antes tem que matá-los. Não seria a primeira vez. O que quer dizer com isto? Banjo, tem 5 homens esperando lá embaixo. Eu acho que querem tocar uma musiquinha com você. Ei, vem até aqui, Banjo! Até que soube que você estava no Texas. Não tem ninguém por aqui que tenha escapado dos Claytons. Nós sempre acabamos ganhando, Banjo. É muito triste ter que morrer tão longe de casa. Banjo! Ele se lembra. Você o conhecia? Uma vez, nós tocamos juntos. Banjo! Banjo, graças a Deus. Oh, claro, claro.
Venha, eu vou pagar um drink. Quero falar com você. Eu tenho um trabalho. Se aceitar, essa bolsa é sua. Não é pouco dinheiro. É o prêmio que o exército me deu. O que está dizendo? Você vai? Ainda não somos sócios. De que é que se trata? Amanhã, ao meio-dia, em Los Palos, eles vão fazer uma entrega. Podemos ir? Iremos. Ah, eu levo isso. O sol está alto. Eles virão. A mercadoria de valor? É. Então nós vamos vê-la. E você? O que é que acha? Tem alguém chegando! Ele está vindo para cá. Está desmontando. Ele está aqui. Saia do caminho, Carucha. Somos bem parecidos. Eu estou do lado direito. E que lado é esse? O que não é contra a lei. E acabou ficando contra banjo. Eu não sou o Padre Brown. Carucha, deixe em paz as suas pulgas. Eu no sul e você no norte. Nós dois podíamos morrer de velhice.
Mas nossos caminhos se cruzaram. Você não pretende me matar por 5 mil dólares. Deve ser mais de 5 mil que vai levar. Quanto? Diga, quanto? Responda. Isso não adianta. Vamos, quanto? Eram 100 mil, não 5. Tudo que estava no cofre, não é? Você tinha os 60 mil dólares nas mãos. Eles assustaram você. Eles preferem pagar 100 mil ao homem que mate você. Vamos, por que não me mata? É como você disse, os caminhos do senhor são infinitos. Esse é sabato e você perdeu! Bem cedo vai ficar muito quente por aqui. É, mais quente que no México, tenho certeza. Ei, a bolsa. Espere, para o México, ah. Está bem. Você nunca o pegará, Stanley. Precisa muito mais que isso. O dinheiro ainda está aqui. Por que não tenta de novo? Desta vez não vou falhar. Traga-o e o dinheiro é seu. Pegue-o! Pegue-o! Tu.
água doce. A menos. Traga-o para fora. Arrume-o como se estivesse trabalhando.
Ei, Julio. Onde foi teu irmão? Como vou saber? Não sou sua maceca. No banco engraçado. Um dia desses você vai rir deitado na lama. Onde está a tequila? Vocês ouviram? Tequila. Dormindo, hein? Thank you.
Garucha, a arma. Você continue. Vá por detrás do balcão. Garucha, pegue uma arma. Stengel, espere. Me deixe ir, por favor. Stengel, você é um covarde. Vai levar os 60 mil. Estão no banco. Fique aí! Eu darei o sinal. Antes de morrer, você deve aprender que homens com grande talento e, consequentemente, força superior, sempre têm uma última cartada para jogar. Sabe, Stengel, eu não apostaria um dólar na última cartada. Então,
como em Los Palos. Agora preste atenção. Tenho uma coisa muito importante para dizer a você. Eu sei, o dinheiro está no banco. E só pode ser retirado pelo juiz. O'Hara! Está bem. É a minha pele por 60 mil. Contra a sua por 20 mil. Onde é que eu arranjaria tanto dinheiro? O Raro arranjaria para você. Ele quer manter a sua reputação. Claro. Claro. Amanhã, ao nascer do sol, em Dougherty. Será um bom duelo, Banjo. Por aqui, xerife. Até que enfim sua sorte acabou. Adeus para todos. Adeus. Não. Eu vou cuidar do seu enterro. Acho que ele teria feito o mesmo por mim. Sepultar você, sim, ele teria feito. Aqui, ajude-me aqui, Banjo. Eu lamento. Mas eu disse para você, Johnny, eu só estava de passagem. Thank you.
nosso acordo era meio a meio. Agora temos que decidir sobre o prêmio do exército. Bom trabalho. Que diabo é você? Já não lhe disse?